Bom dia, meus amores! Estamos aqui, ó, todo em clima de verde, amarelo, azul e branco. Isso mesmo, iniciando um novo mês. E vocês sabem me dizer o que a gente comemora nesse novo mês? Tia Ju, primeiro fala qual é o mês. Mês de setembro, isso mesmo. O mês de agosto terminou, que era o mês 8, e agora iniciamos o mês 9. Isso mesmo, o mês de setembro. E vocês sabem o que a gente comemora no mês de setembro? Hã? A independência do Brasil, isso mesmo, por isso que a tia Ju trouxe aqui, ó, essa bandeira aqui escrito, ó, Pátria Amada Brasil, isso mesmo. A tia Ju trouxe uma historinha bem rapidinho para explicar para vocês o que é a independência do Brasil, como aconteceu a independência do Brasil. Mas antes, vamos só relembrar o que cada cor significa na nossa bandeira? Vamos lá? O verde, quem sabe me dizer o que é que representa o verde? As nossas matas, isso mesmo. E o amarelo, o nosso, a nossa riqueza, o nosso ouro, isso mesmo. E o azul, o que é que representa? O nosso céu, isso mesmo, olha, cheio de estrelas. Muito bem. Ah, presta atenção na historinha, a historinha é rapidinha, tá bom? Pra poder vocês entenderem como aconteceu a independência do nosso país, tá bom? Que a gente comemora no próximo dia 7, isso mesmo, é até feriado, feriado nacional. Que a mamãe e o papai não trabalham, já não tá tendo escolinha, não vai ter tarefinha nesse dia, tá bom? Vou começar a historinha. Há muito, muito tempo atrás, que nem a sua bisavó nem seu bisavô eram nascidos, nem a vovó nem o vovô, nem a mamãe nem o papai, há muito, muito, muito tempo atrás. Pedro era um príncipe e ele veio para o Brasil, mas a sua mãe e o seu pai vieram lá de Portugal, isso mesmo, que é outro país. Eles vieram, ó, num navio bem grandão, que a gente conhece como caravela. Isso mesmo, eles vieram, ó, de muito longe para morar aqui no Brasil. Isso mesmo. Eles, o Pedro era muito querido e o seu pai, certo dia, recebeu uma carta pedindo que ele voltasse para Portugal e deixou Pedro como príncipe regente aqui no Brasil. Isso mesmo. E ele foi embora, mas a mãe do Pedro. Passou um tempo, Pedro era muito, muito querido pelo povo brasileiro. Isso mesmo. O pai dele mandou uma carta pedindo que ele fosse embora para Portugal. Acredito? Pedro disse, não, eu não vou voltar para Portugal. Eu acho que eu vou ficar aqui, porque aqui o povo me quer bem, sabe por quê? Porque Pedro era corajoso e gostava de ajudar. Isso mesmo, e o Brasil era dependente de Portugal. Por isso que o pai do Pedro queria que ele fosse embora para lá, para ficar mandando no Brasil lá de Portugal, acredita? Pois é, mas o Pedro, ó, não foi não. Sabe o que foi que Pedro fez? Subiu no seu cavalo, foi junto com seus amigos soldados à beira de um rio Ipiranga, isso mesmo. Ele foi à beira desse rio e quando chegou lá, ele gritou, independência, independência do Brasil, isso mesmo. E desde esse dia, Portugal não mandou mais no Brasil, isso mesmo. Dom Pedro declarou a independência do Brasil. E sabe como é que a gente canta para comemorar essa independência? Vocês querem ouvir? Vamos lá? Hoje é dia de festa, dia de se alegrar. O Brasil ficou livre, vamos comemorar. Vou te dizer uma coisa, Dom Pedro foi legal. Com o grito da independência nos livrou de Portugal. Ê! A tia Ju trouxe aqui, ó, os pompons para animar, porque é uma data muito importante para o nosso Brasil, isso mesmo. E eu trouxe, olha só, gostaram da historinha? Deu para entender um pouquinho da independência do nosso Brasil? Sim?
Espero que sim. A tia Ju trouxe aqui, ó, o mapa do Brasil. Tia Ju, e o que é que nós vamos fazer nesse mapa? Olha só. Primeiro, a tia Ju vai pedir uma coisa. Vocês vão pedir para quem tiver aí pertinho de vocês, que já sabe, né, que sabe escrever, para escrever o nome Brasil. Isso mesmo, pede aí a mamãe, o papai, a vovó, a titia, pede que a tia Ju tá esperando. Escreve aí o nome Brasil na letra bastão, não esquece que é a letra maiúscula, tá bom? Vamos lá, a tia Ju tá esperando. Vamos lá, pede a mamãe, o papai, a titia, a vovó, a prima. Tá dando certo? Já deu certo? Vamos lá? Olha só, a tia Ju vai querer a ajuda de vocês para montar o nome Brasil. Isso mesmo, para montar o nome Brasil. Já tem aí no caderno de vocês, a tia Ju vai mostrando a letra e vocês vão me dizendo se é essa letra ou se não é a letra. Combinado? Vamos comigo? Vamos lá. Com qual letra será que inicia Brasil? Qual é a letra que tem aí? Nós já estudamos essa letra. Hã? É a letrinha B. Isso mesmo. Brasil começa com a letrinha B. Vamos colocar o B aqui no nosso mapa. Depois do B, qual será a letra que vem? É o A? Não! É o R? Isso! Muito bem! Primeiro B, ó, depois vem a letrinha R. E agora, olha aí quem vem depois do R. É o S? O S de sapo? Não! Qual é a letrinha que vem depois da letrinha R? A letrinha A. Muito bem, nós também já vimos a letrinha A. Vamos colocar a letrinha A aqui. Olha aí onde a mamãe ou o papai escreveu. Depois da letrinha A, qual é a letrinha que vem? Essa daqui? A letrinha L de leão? É? Não! É a letrinha S? Isso! Muito bem! É a letrinha S. Olha só, estamos formando o nome Brasil. E depois a letrinha S. Olha aí quem é que vem. A letrinha I? É isso? Muito bem! A letrinha I nós também já vimos. Show de bola! Vamos colocar aqui a letrinha I pertinho da letrinha S. E a última letrinha. Qual é a letrinha? Letrinha L. Isso mesmo. Letrinha L. Olha só. Formamos o nome Brasil. Eita, que legal. Olha só. Começa com a letrinha B. Muito bem. E agora a tia Ju trouxe uma atividade para vocês fazerem em casa. Tá bom? Olha só, eu tenho aqui a bandeira do Brasil, isso mesmo. Se a mamãe não tiver como imprimir, você pede para ela desenhar. Você vai pintar com as cores do Brasil, verde, amarelo, azul e branco, isso mesmo. Você vai pintar. Depois que você pintar, a mamãe vai fazer o seguinte, ó. Vai dividir em 6 partes essa bandeira. Se for uma bandeira menor, dá pra dividir em 4, não tem problema, tá bom? A mamãe vê qual é a melhor forma. Aqui a tia Ju dividiu em 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tia Ju, e o que é que nós vamos fazer? A mamãe vai cortar. Olha só, deixa a tia Ju cortar pra mostrar como é a atividade. Lembrando, gente, que o objetivo de trabalhar quebra-cabeça, porque aqui a intenção é essa, você montar a bandeira do Brasil, tá bom? Tem como objetivo estimular a aprendizagem, desenvolver coordenação motora, atenção, desenvolver a inteligência e desenvolver algumas habilidades, ó, da memória, tá bom? Como
Deixa a tia Ju só confirmar aqui a observação, a comparação e a análise. Olha só quanta coisa, não é mesmo? Isso é o que trabalha, o objetivo de se trabalhar o quebra-cabeça. Olha só, a tia Ju deixou aqui todos em pedaços. Só que vocês lembram que a tia Ju pediu para colocar os números atrás? Olha só, não é? Esses números vão facilitar na hora da montagem. Qual é o primeiro número que vem? O número 1, isso mesmo. Vamos lá relembrar os números. Olha só, número 1. Depois do número 1, quem vem? Número 2. Olha só o número 2. Vamos colocar o número 2. Depois do número 2, quem vem? Número 3. Isso mesmo, número 3. Olha só, outro pedacinho da bandeira. Vamos colocar aqui. Já montamos uma parte da bandeira, não é mesmo? Ó, a partezinha de cima. Depois do número 3, quem vem? O número 4. Muito bem. Eita, tá todo mundo esperto. Vamos colocar o número 4 aqui, olha só. Depois do número 4, quem sabe dizer quem vem? O número 5, isso mesmo, foi o último número que nós aprendemos. Vamos colocar o número 5 bem aqui. Eita, tá terminando nossa bandeira. E por último, o número 6, que é o próximo número que nós vamos aprender, olha só. E assim a gente conclui a nossa bandeira. Olha só que atividade legal. Eita! Pronto, nossa bandeira está montada. Gostaram? Sim! Durante toda essa semana vai para vocês uma atividade relacionada à pátria, à independência do Brasil, tá bom? Quero receber fotos, muitas fotos de vocês com essas atividades, tá bom? Um super beijo e até a nossa próxima aula.